oficiais. Seja tudo o que você pode ser. O Sargento Trapalhão. Aqui é a WBXT, a voz do Fort Buck. Todo o pessoal está convidado a se unir ao Sargento Bilko na oficina mecânica para uma demonstração de manutenção adequada de velas hoje. Às 4h20, 5h30 e 14h55. O horário novamente, às 4h20, 5h30 e 14h55. Você ganhou? Não. Droga. Cabo de primeira classe, Wally Holbrook se apresentando. Primeiro posto. Sim, senhora. Relaxe. Pra onde foi designado? Pra oficina. Eu sou mecânico. Muito bem. Oficina? É. Vai direto ao coronel. Coronel? O que que eu fiz? Quantos anos tem, filho? 19, coronel. 19? Tão novo. Eu sou mecânico de primeiro. Meus dois tios tinham uma oficina em Allentown. Eu trouxe dinheiro. Sim, senhor. Me dá aqui. Mas eu... Tá tudo bem. Meu Deus, tem uns 500 dólares aqui. 700. Eu trabalhava na oficina do titio. Você vai chegar com 700 dólares em dinheiro no alojamento de Bilko? Sim, senhor. Quem? Me dá o boné, vai. Sargento Bilko. O sargento encarregado Ernest G. Bilko. Boa sorte. E vai com Deus. Obrigado, senhor. Lembre-se, se precisar de alguma coisa, qualquer coisa, a velha porta do coronel está aberta. Obrigado, senhor. Coronel! Eu tô procurando pelo sargento encarregado Bill. Ah, chegou tarde, os apostas acabaram. Não, eu tô me apresentando. Vamos, Duane, poxa! Vai lá, cara! O sapato errado, não tem tração. E esse cavalo? O cavalo não estava tão animado hoje de manhã. Eu quero ele testado agora. E, por favor, tragam um vidro para colher a urina e um pano de chão.